Galera, eu vou gravar pra vocês os anu que estão afim de vir beber água. Chegaram aqui rapidinho. Aí eu colocando o celular aqui na posição pra gravar os anu bebendo água, viu? Beleza? Aí é só ouro. Espera aí.
Aí eu tô completando de encher o reservatório aqui de água. E porque quanto mais cheia, melhor pra eles tomar banho. Aí eu fiz uma divisória ali no reservatório, no meio. Aí enche um primeiro e depois vai passando pro outro até completar. Fica bem cheinha, melhor ainda. Mas eu acho que eles vão cortar aqui ainda, viu? Eles estão ali perto ali, ó. Aí daqui vai ser só o ouro. Ano que só, viu? Dá mais um tempinho aqui, beleza? Isso aí, pessoal. Agora eu vou finalizar aqui. Que já vieram, já beberam, tomaram banho. E já foram embora. Tem uns por ali, mas não vão aguentar mais hoje mais não, beleza? Valeu!